Coloque Coca-Cola no abacate, você nunca mais vai sentir dores novamente. Para a dica de hoje, vamos precisar de um abacate. E vamos fatiar em vários pedaços. E antes que eu me esqueça, me conta de qual cidade você nos assiste para eu te mandar um grande abraço. O abraço de hoje vai para Rivaldo Moraes, de Jundiaí. Eu fico feliz que você esteja gostando das nossas dicas. Depois, vamos separar os pedaços cortados. Após isso, vamos retirar a semente do abacate. A semente de abacate também pode ser preparada de outras maneiras. Me conte se você tem alguma outra receita com ela, eu adoraria saber. E também, vamos retirar a casca da semente. A semente de abacate é o principal item para esta dica. Depois, vamos fatiar a semente ao meio. E também, vamos fatiar as duas metades em vários cubos. É um maravilhoso remédio caseiro que irá ajudar a aliviar todo o seu sofrimento. Tenho certeza que vai me agradecer após utilizar esta dica. Me conta depois o que achou desta dica, espero que tenha o mesmo resultado que eu tive em minha casa. Eu tenho certeza que você vai me agradecer depois deste vídeo, não deixe de fazer em casa, e comente se você conhece alguma dica, para que eu possa fazer e ensinar outras pessoas. Agora, vamos precisar de um recipiente para armazenar a dica de hoje. Vou utilizar um borrifador para utilizar melhor a mistura. E vamos retirar a tampa para depois transferir a semente para dentro. Não se preocupe com a quantidade dos itens utilizados, esta mistura vai render muito apenas utilizando uma pequena quantidade. Após isso, vamos precisar de Coca-Cola. E vamos adicionar 200 ml. A Coca-Cola foi originalmente criada para curar dores de cabeça, dores de estômago e outras dores. Ao juntar ela com a semente de abacate, nós potencializamos os seus efeitos. Após isso, vamos tampar novamente o recipiente e vamos misturar muito bem os ingredientes. Aposto que você nem sequer sabia desse método, é muito utilizado em zonas rurais. E assim, está pronta a dica de hoje. Para utilizar a mistura é só aplicar uma quantidade na pele e espalhar muito bem por ela. Passe ela onde a dor está localizada que em pouco tempo você verá os resultados. Aposto que você nem sequer sabia desses benefícios da semente de abacate. Agradeço que tenha assistido este vídeo até aqui, espero que tenha gostado, e me conte o resultado que teve na sua casa. Te vejo no próximo vídeo, tchau!